Oi, gente, hoje eu estou aqui na cidade de Brusque, em Santa Catarina. Eu estou aqui com esse artista de rua, o Eros. Não é o Eros, não é só. Ele manda um som bem maneiro. Espero que você possa curtir. Está ao seu lado, basta rir. Ai, meu Deus, era tudo o que eu queria. Eu dizia o seu nome, não me abandone jamais. Não me abandone jamais. Não me abandone jamais. Não, não, não. Me abandone.